cara avança, boss. E para falar, boss, com uma Guiné-Bissau está arriba de um barril de pólvora, mais uma vez, aliás, sempre, mas desta vez, Guiné-Bissau está arriba de um barril de pólvora. Caso de José Pedro Sambu na Supremo Tribunal de Justiça. Caso de José Pedro Sambu na Supremo Tribunal de Justiça. José Pedro Sambu gravado. E gravado, não repeti. E tem áudios sobre José Pedro Sambu. Siduno, que manda gravar. É facultam áudios para a Midoca pública. Mancana entra naquilo. A Midoca entra. A minha com José Pedro Sambu. Aliás, me conheceu. Nunca costuma, nunca tem costume. Assim, suma que entende, por exemplo, o Banano Vaz. Suma que entende, por exemplo, com o Orlando Vegas. Suma que entende, com o Elidio Vieira, até Companhia Limitada. Nada bom, só o exemplo, né? Não consegui usar bom dia, boa tarde, boa noite, minha irmã, doutor, como é que está, presidente, como é que está, o sim, minha amigo, que, assim. Mas não conta no costume. Mas não quero aproveitar a situação ali para falar com o mano. Não, pera, não doca áudio, doca na fase, encara a fase aqui lá. Encara a fase aqui áudio. Encara a fase aqui áudio. E para a gente ficar descansado, no que depende de mim, encara a fase ali. Tem outros ativistas, porque a minha cara é ativista, a minha denunciante. E tem outros ativistas que me estive a fazer trabalho bem fácil, para ir vazar, mas para que ninguém pedir áudio, porque se a minha faculdade em áudio, isso é a mim própria que não vazava. Isso é que eu fazia na casa do Ministério do Interior, coisa de babote que anda, que me vazava. Mas não é caso, um cara vazar, vou pedir a quem do direito que mandei ele, que me pensa que uma meia palavra basta, um bom entendedor, por meias palavras, consegue entender quem foi que vazou isto. Para o WhatsApp do Doc Internacional, mas vamos falar assim, único, mas eu vim para Portugal, vou fazer entre vós, né? Entre vós, mas vou ter a gente lá que está vaza, que pode vaza. Vou ter a gente que tem blog, vou ter a gente que tem, como é chamado, páginas, plataformas no Facebook, Instagram, vou vazar lá, a mim não. Portanto, só para falar para os guineenses, como é? Me aconselho, tudo que é comum entra, vou fazer contrato por escrito, ganha causa judicial. A Etuga ganha. Gosto de ficar só dos processos de crime para ganhar. Dos. Bote Candé, enquanto ministro do interior, estava ali num hotel que estava a falar VIP Zurique, que a gente vai fazer uma manifestação. Ele, que o Dr. Helder Vaz, enquanto embaixador banano de Guiné-Bissau na,